A Imobiliária Modelo é a melhor maneira de você alugar, vender ou comprar o seu imóvel. A Imobiliária Modelo ainda oferece avaliação, administração, assessoria jurídica e uma novidade, consórcios. Imobiliária Modelo. Vendemos e alugamos muito mais que imóveis. Realizamos sonhos. Acesse agora mesmo www.modeloimobiliaria.com. Imobiliária Modelo. O sonho de investir e morar bem.